cultivando a nossa cultura, o nosso costume, a nossa tradição, e isso que nós estamos valorizando. Ok, deputado, muito agradecido. Grande, grande abraço com o Rodrigo. Obrigado, grande abraço. Muito bem, está aí. Manda X, tudo bom? Como é que é um amigo aí? Mas a expectativa aí, deputado, para o rodeio, hein? Seja realmente um grande rodeio, que nós temos a oportunidade aqui de fazer uma grande festa. Obrigado. Depois, fala.